mais um autógrafo para um casal amigo. A bateria começou a envermelhar e pulsar. É, sinais. Lançamento do livro Sementes do Novo Amanhecer. Do professor e escritor William da Cruz. Jandaia do Sul, noite de 25 de agosto de 2018. O livro foi publicado pela editora Chiado, de Lisboa, Portugal. Vale ressaltar que esse é um trabalho voluntário e gratuito, espontâneo, de Adiondes Gomes da Silva, o Ponga, presidente da Sociedade dos Poetas Jandaenses, SPJ, e também delegado cultural de Jandaia do Sul pela COMBLA, Confederação Brasileira de Letras e Artes, com sede em São Paulo. Presença também, esteja à vontade, amigos. Presenças também da Academia de Letras e Artes, Centro Ciências Centro-Norte do Paraná. E estamos representando em nome do seu presidente, professor doutor Afonso de Souza Cavalcante.